Amigos do canal da Fofa Nobre, hoje eu estou aqui com o Leonardo e a Débora, os meus filhos, para nós fazer uma música para vocês. E quem ainda não é inscrito, faz favor de se inscreve no canal da Gaiteira. Deixa o like, curte e compartilha. Quer começar? Foi. Três, quatro, três.